Salve, salve, galera! Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra você. Seguinte, né, mano? Esse videozinho aí é pra tá trazendo o download, mano, dessa Scania 113 aí. Essa Scania 113 é aquela Scania lá do LS Modes, né, mano? Scania que ficou muito tempo aí na comunidade. Ele tirou ela lá do canal, mas ele trouxe de volta atualizada aí pra 1.35. Tô com o game aqui no DirectX 11. Tô gravando esse vídeo aqui no mapa Eldorado. Esse graneleiro que tá engatado no caminhão aí é o do pack graneleiro Guerra 2010 da RC Shop, tá ok? O link de compra dele vai estar na descrição da live para quem se interessar. É, essa é a Scania, mano, bem top. Ela tem como você tá fazendo skins para ela. Se bem que nessa versão que ele soltou não veio as templates. Eu não sei se ele vai estar liberando depois aí as templates. Mas é aquilo, cara, tá aí a Scania, tá bem top. Ela já vem com skin, que na época foi até uma skin grafitada que eu fiz aí, eu mandei pra ele lá, ele colocou no caminhão, ele manteve essa skin aí na base do caminhão e tá bem top, tá bom? Eu vou ali na oficina ali, na verdade eu vou na concessionária aqui que é mais prático, a gente tá mostrando os opcionais dela. O vídeo é rápido, galera, eu tava em live agora lá no YouTube, mas vamos mostrar aqui, né? Então tá aqui, ó, tá Scania, tá? É, ela tem o chassi 4x2, 6x2, 6x4 e 6x4 rebaixado. Motor 320-360, transmissões de 8, 10 velocidades ali, variação de curta e longa. O interior dela aqui, bem da hora. Ela tem a pintura aqui, né, mano, com a faixa personalizada. Edite sua skin, tá vendo? Ela tem como fazer skin, mas eu não sei se ele vai liberar a template depois aí pra galera. Aqui tem uma skin que já vem nela, que é uma skin que eu fiz aí na época que ele liberou essa Scania a primeira vez. Tem algumas pinturas aqui padrão, né, tudo funcionando. Lembrando aí, eu tô com o game DirectX 11 funcionando belezinha, então dá pra você fazer as pinturas com as faixas comemorativas. Tem outra skin grafitada aqui nela, que essa aqui é uma que eu tenho ainda da época que eu fiz as skins lá. Essa é minha, né, que eu tinha editado lá atrás. E tá aí, mano. É, tá bem top o caminhão, cara, tá leve, né, modzinho leve aí. Funciona em, praticamente aí, vai funcionar em qualquer PC, mano, que consiga jogar o Euro Truck. Você vai conseguir jogar com a Scania, que ela é bem levezinha. Tem as placas ali, os opcionais de placa. Aqui tem como você colocar o emblema ali da motorização. Ela tem as antenas PX aqui realista. É, aqui você pode estar optando aqui pelo rastreador. É, aqui é o lameiro, né? Você opta ali pelo lameiro aqui, ó. Tá animado também. Aqui é o paralama preto e pintável. Aqui você vai estar colocando escape, tem a opção de escape dos dois lados ou só de um lado. É, escada. Aqui você vai colocar os adesivos, tem dois adesivos que você pode colocar ali. O tanque tem opcional de tanque com a faixa pintável, tá bom? E é isso, galera, a placa aqui atrás também dá pra colocar. E aqui o foguinho que acende na letra O, né, não? Roda, não vou mexer porque cada um tem o seu gosto para roda aí. Tem como também tá colocando um adesivo aqui, ó, no vidro, né, adesivo do LS. Aqui no topo você coloca o PX. No interior tem como tá trocando o volante. Aqui você põe o GPS. Aqui tem o iPhone, né, mano, para falar com a morena. E é isso aí, mano, tá aí, ó, bem top. Espero que vocês tenham curtido. É um vídeo rápido mesmo, só para estar apresentando o mod aí para vocês. Rise Gamer, valeu, fiquem todos com Deus, tamo junto e fui!